A equipe da casa marcou o primeiro com dois minutos de jogo na finalização de Anderson Negão. O segundo gol da equipe saiu no final da primeira etapa. Faltando menos de um minuto, Guilherme mandou para o fundo da rede. E ainda teve tempo para mais um. Faltando 22 segundos para o intervalo, Jean Guimarães marcou o terceiro. 3 a 0 o placar do intervalo no Teodorico Guimarães. Na segunda etapa, o quarto gol do time da casa saiu com quatro minutos de jogo. Iano contra-ataque driblou o goleiro e acertou na finalização. Faltando oito minutos para o final, Vitinho marcou o quinto. Menos de dois minutos depois, o goleiro Abner marcou de longe. E quem fechou a goleada de 7 a 0 foi Chamão após receber o passe de Guilherme. Final 7 a 0 na partida entre Galo e Palmas pela Copa União.